estamos na cidade do Arame. Aqui, seu Zé Raimundo com 80 anos e 95 dias. Vai fazer uma demonstração aqui de saúde. Passa lá, seu Zé Raimundo. Tá no pronto? Tá. Olha lá. Opa! Não deu certo? Isso! Isso! 81 anos! Agora vai subir, ele agora vai subir! No pau! Marcelo, pra tirar um pé de pé. É, pega lá, Marcelo. Acho que não quero ver tudo lá perto. Tá fechado pra chiclete, né? Calça dele, né? Pode falar. Se tiver no carro, pode falar. Meus amigos, meu amigo aqui, Zé Raimundo, vai fazer outra demonstração aqui. Isso aqui eu tô fazendo essa filmagem aqui, porque me contaram e eu não acreditei. Aí meu sobrinho disse, vou levar lá, pra você ver como é verdade. Eu vim aqui, encontrei ele ali trabalhando, e ele agora vai subir no pau, aqui nesse pé de boca aqui, de cabeça pra baixo. Dizendo ele, né? Então vamos saber se é verdade essa história. Vamos lá, José. Cavalo, vem aí. É. Tá vendo aí, gente? 80 anos! Tá do outro lado, né? Não? 95 dias de vida. Tá vendo aí, pessoal? Tira um coisinho. É Raimundo duro, rapaz. Cuidado. Ei, pai. Deixa aí, tira a folha. Tira já. Tá vendo? Ah! Palmas pra Zé Raimundo, meu filho! Mas não tem a camisa ali. É. Não, já tá bom demais a demonstração. Tá bom, tá bom demais. É amigo, nossa, o que é esse, Raimundo? Olha, não era possível, velho. Rapaz, eu pensei que ele ia quebrar os pinhaços. Rapaz, olha aí! Mais salva de palma aí pra ver Raimundo, meu filho. 80 anos de idade. Isso aqui é saúde. Nós encontramos ele ali trabalhando, agarrado ali. Aí a chave, mas tá badada. Mais ainda. Rapaz, tá bom, Zé. Mais duro do que eu. Lá vem ele, lá vem ele. Lá vem ele. Rapaz, parabéns, rapaz. Um homem desse, merece ser homenageado, um brasileiro desse. Oh. Ok. Pronto, encerra aí. Encerra com mais. Você consegue subir daquele jeito ali, Renato? De cabeça pra baixo? A gente pode tentar, né? Não, o povo hoje teve uma leve enxaqueca, mas não fala que é comeu gordura e bebeu cachaça. Tacou o fígado, deu a cabeça, aí pega atestado de 5 dias. Aquele primeiro que ele fez lá, o Renato faz mais deitado. É o rabecão que puxa de fundo. É o rabecão que puxa de fundo. Pode encostar do lado se nós for fazer isso aí. Tá morto. Daí o Claudinho cantando, não sei se eu falo, quando o Claudinho canta galopeira, rapaz, a gente perde o fôlego só de ver ele cantar. Não, e aí tem um doido que canta galopeira no YouTube, na internet, você já viu que ele começa a cantar galopeira, puf, esmaga, dá falta de ar nele aí, né, cara? Assim, mas se você cutucar o homem aqui, você... Faltou combustível, subiu oxigênio demais na cabeça do pistão ali, o cara desmaia. Não tente fazer isso em casa, viu, amadores? Ô, Camila Soares. Oi. Então você tá seguindo carreira solo, o seu irmão não deu certo. Não deu, tô seguindo solo. E ele tá fazendo o quê? Trabalhando? Trabalhando bastante. E aí você resolveu cantar? É o que temos. Então tá certo. O que é que você trouxe na boroca aí? Vou fazer uma homenagem pro meu avô agora. Últimas duas músicas que cantamos juntos. Então canta. Há muitos anos fui aprisionado nessa cela fria, no segundo andar da penitenciária, lá na rua eu via. Quando um jardineiro plantava o ipê, ao correr dos dias ele foi crescendo e ganhando vida enquanto eu sofria. Diferença.
você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não levou. Um batom usado caído no canto da penteadeira, um vestido velho cheio de poeira, jogado no quarto com marcas de amor. Vestido de seda e o seu manequim também me deixou. Ali no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto lhe usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado nos cantos da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Aô, ô, coloca aqui, Edilson. Essa foto aqui, ó, é do seu Adelino Soares. Faleceu dia 10, 9 ou 10 de fevereiro? Dia 10, né? Dia 10 de fevereiro. Aí, ó, seu Adelino Soares. Eu tô bem negão aí, porque a foto foi no escuro, né? Aqui, pronto, isso, agora melhorou. Faleceu aos 82 anos. Fã do Revista Sertaneja. Gostava da música sertaneja. Isso aqui foi o aniversário que fizeram pra ele. E ele me deu de presente lá um presépio que ele fez. Uma arapuca. Coisa da roça mesmo, sabe? Fica aí nossa homenagem. A netinha dele tá cantando aqui, Camila. Parabéns. Obrigada. Parabéns. E ela é prima do Coité, porque ele também era avô do Coité, né? Que legal. Fica aí nossa homenagem. O homem, a gente teve a oportunidade de ir na casa dele, conhecer as coisinhas dele. De uma memória... discutir. Isso aí era boiadeiro de excelência mesmo, viu? E a vida, né? A gente nasce com um prazo de validade. O ser humano parasse para prestar atenção todos os dias. Não é um dia a mais que nós temos. É um dia a menos, tá? A gente tem um dia a menos. A gente nasce e tem ali, ó, uma data de validade. Então aproveite o máximo a vida. E uma coisa ele sempre falava, né? Aprender, a sabedoria de saber ouvir, aprender a ouvir os outros. Eu não guardo mágoa de ninguém, tô tranquilo, vivo no meu canto. E tinha as coisinhas dele ali, a vida dele. E realmente, sertanejo de corpo, alma e coração. Fica aqui nossa homenagem ao seu Adelino e a família. Arizona, nosso CPF tá aqui também, já tá quase se vencendo já. Nosso CPF tá vencendo. Vamos esquecer disso. Não deixar disso. Isola esse assunto aí, moço. Isso aí é coisa da natureza. Eu ouvi uma mensagem, cara, achei interessante. O filho recebeu a notícia do pai que ele tinha poucos dias de vida. Ele começou a chorar, chorar, chorar. Aí o pai olhou pra ele e falou assim: meu filho, se você soubesse que esse era o último dia da sua vida, você ia passar ele chorando? Não. Vamos aproveitar, ué. Até a rapa, até o último. Até o sabugo, né? Que é o que dá. Trio Amigos da Viola, eu sei que vocês têm música de boa, virar no Zé Tela aí na Boroca. Sorta o repertório aí que eu sei que tem coisa boa aí. Vamos mandar um trem do Pantanal? Vamos lá. Pela cera.
enquanto esse velho trem atravessa o Pantanal, só meu coração está batendo desigual. Ele agora sabe que o medo viaja também sobre todos os trilhos da terra. Chora, viu? Velho trem atravessa o Pantanal, só meu coração me está batendo desigual. Ele agora sabe que o medo viaja também sobre todos os trilhos da terra, uma Santa Cruz de nascer. Amigos da Viola, amigos da Viola, amanhã tem um evento aí, tá convidando todo mundo no Clube das Mangueiras, ali próximo da ponte Sérgio Mota, lá de Várzea Grande, né? É, de Várzea Grande, é anexo à Univag, né? Ao lado de onde faz show da Univag ali, no portão de baixo já é o Clube da Mangueira. Uma vez, há muito tempo atrás, quem arrumou foi o Bruno, sobrinho do finado Renatinho, mandou um vídeo dessa figuraça aqui cantando uma música do Mato Grosso e Matias. Bem é de lá aquele vídeo, né? Eu acho que era, que eu cantava bastante lá, ia lá passear lá e cantava com o povo lá. Abandonou o carreiro de vez agora, né? Não, de vez em quando ainda vou lá tomar umas cachaças. Não, mas passear. o carreiro, a estrada mesmo, você abandonou, né? Parei, sim. O caminhão, mano? Caramba. Tá certo. Então tá bom. Você manda o Mato Grosso depois, viu? Tamo aí pra escutar, ué. Por quê? Pode ser. Só agora, foi somente agora que você me quis. Porque você não percebeu que em toda a nossa vida eu quis fazê-la feliz. Agora vem arrependida, cansada da vida que você levou. Agora pode até chorar, pois o meu coração eu nunca mais te dou. Agora pode até chorar, pois o meu coração eu nunca mais te dou. Por que será que só agora, foi somente agora que você mudou? Por que será que em toda a sua vida não sobrou um tempo pra me dar valor? Agora olhando no espelho, percebe que o tempo aos poucos te consome. Mulher, você não teve sorte, pois é muito forte o coração do homem. Mulher, você não teve sorte, pois é muito forte o coração de um homem. Por que será que só agora, foi somente agora que você me quis? Porque você não percebeu que em toda a nossa vida eu quis fazê-la feliz. Agora vem arrependida, cansada da vida que você levou. Agora pode até chorar, pois no meu coração eu nunca mais te dou. Agora pode até chorar, pois no meu coração eu nunca mais te dou. Por que será que só agora, foi somente agora que você mudou? Por que será que em toda a sua vida não sobrou um tempo pra me dar valor?
percebe que os tempos por ruim não somem. Mulher, você não teve sorte, pois é muito forte o coração de um homem. Mulher, você não teve sorte, pois é muito forte o coração de um homem. Amigos da Viola, pra matar saudades aí. Só modão, né? A galera tá tocando umas músicas aí que é pra você dar. A gente vê nesse barulhão do carnaval aí, tropeado danado, né? É, né? Todo lado disso ali que é carnaval. Antigamente o povo saía, rapaz, pra ver o tornozelo, dava um trabalhão danado pra começar a mostrar um umbigo. Hoje daqui uns dias a mulher vai sair de avesso, né? Do carnaval. Aí a gente vem com a moda mais serena, não tem. Aqui é bagunçado, mas tem gerência, viu? Pra aparecer que não, mas tem, viu? Aqui é bagunçado. Vai ter gerência. Estamos aqui recebendo amigos da Viola, Camila Soares e os irmãos. Vocês são irmãos, né? Não, amigos? Não, só amigos. É mesmo? Quem que é o mais garanhão dos dois aí? Rapaz, não sei não, hein? É o Romano, né? É tudo feio, como é que faz? Não, você não precisa ser bonito, você basta estar na mídia, né? Aqui, pelo jeito, é a razão ali, a emoção, como é que é? Quem que é o mais emocionado aí dos dois? Ah, a emoção é casada aí, é complicado. Ele é casado? Esse menino também é emocionado demais, tá doido. É casado, os dois? Eu sou. Ricardão é casado. Então manda um abraço pra esposa lá, que com certeza tá esperando ao menos um, né? Com certeza, mandar um abraço pra minha esposa que tá assistindo aí. Como pra... é que é o dono da proprietária do corpo? Vanessa Rayane. Aú, dona Vanessa. E toda a galera assistindo aí, a galera da equipe de trabalho aí. Que eu vou ter que emocionado, o Romário, por quê? Rapaz. Rapaz. É limpa trevo, não? Não. Tem uma moça dona do boiadeiro também. Aí. Gabriela, ah, Gabi. É, vai, tá certo. Não é pia de água benta, né, cara? Opa, né? Pia de água benta que todo mundo chega e mete a mão, né? Nem pede. Uma hora, né? Tem que fazer uma coisa errada na vida. Tá, uma coisa errada. Diz que o casamento, como é que é? No casamento você resolve problemas que não teria se fosse solteiro. Bem assim. O casamento é a arte de resolver problemas que você não teria se fosse solteiro. Pura verdade. Conversa é nada, é bom. Casar é tão bom que o cara larga a dor e voa pra outra, né? É vida que segue. Rapaz, vou parar não, né? Vou parar não, então tá bom. Canta um modão pra nós aí. Vamos sim, fazer um poporri de viola no violão. Fazer um pagode de viola. Nosso amigo Jorge Oliveira não pôde vir. Poporri de viola no violão. Aí, então nós ia trazer um violeiro, mas não deu certo. É, agradecer, pode agradecer os patrocinadores? É, ainda não, mas pode, vai lá. Ainda não? Não, mas pode falar. Agradecer os patrocinadores que tá ajudando a gente na lida, né, Ricardo? É a Multicel Celular e a loja 100% Jeans, que através do apoio dele a gente conseguiu estar se apresentando aqui hoje. A gente sabe, porque não é fácil o deslocamento daqui na serra da 450 quilômetros. Isso mesmo. E tem custo, né? Não só lá, mas como todo o estado do Mato Grosso, a gente agradece aí. O povo de Lacerda que sempre nos recebe muito bem. Eu tive a oportunidade de estar em Poços de Lacerda, ano de 2016, se não me engano. E eu cheguei de boa, 17. Cheguei quietão, não falei nada pra ninguém, dentro do supermercado. Rapidão a menininha conheceu. E eu ando assim, ó, sem chapéu, de chinelo de dedo, camiseta, sem boné, pra não ser reconhecido. Não é porque a gente acha que é estrela, que nada, até porque o fato de estar aqui na televisão não significa que a gente é melhor que ninguém. Mas a memória, né? Então, brigadão aí, o carinho da população de Lacerda, Comodoro, e pra frente aí, vai embora. Opa, bom demais. Simbora então, um abração pro nosso amigo Thiago aí, violeiro também. Vai lá. Vou pro ritão de viola no violão. Pediram que eu cantasse um sucessinho da hora. Essas modinhas atual e na FM rola. Respondi no pé da letra, se estão me mandando embora. Será que vocês não estão vendo que meu negócio é viola? Não toco não, não toco não. Essas modas de hoje em dia não tem nada de sertão. Não toco não, não toco não. Eu só toco se pedir um Ronaldo ou um Tião.
hoje que a terra treme, é hoje que a pedra rola. Esse é o som da minha terra, cheguei no som da viola. Aqui não, nossa terra não ser simpática, comigo não tem desculpa, minha criação é chuva. A verdade ninguém furta, sou bruto, rústico e sistemático. Fala que é peão valente, mas nunca dormiu no mato. A botinha que ele usa nunca saiu do asfalto. Tem nojo de mascar fumo, só mastiga babalu. Esta calói tem cestinha, esse cura o embu. Fala pura e que é bruto, só porque acha bonito. Bota escama, deixa véu, fivela, prata no cinto. Mas ele tira contigo, lá passa creme no rosto. Essa tábua leva prego, esse galo bota ovo. Eu dou risada disso tudo que eu vejo. Os Mauricio querendo ser sertanejo. Cowboy babado, você não aguenta a empreitada. Porque boa em pasto estranho, nem de berra igual vaca. Eu dou risada disso tudo que eu vejo. Os Mauricio querendo ser sertanejo. Cowboy babalu, você não aguenta a empreitada. Porque põe pasto estranho dentro de berra igual vaca. Nunca pitou um paieiro, fuma cigarro de menta. Tem que beber Smirnoff porque pinga não aguenta. Playboys e fica veaco, a bancada aqui é seca. O seu leite é de caixinha, o meu eu bebo na teta. Em partilha da bandeira, sabe bem o que é isso. Esse amor pela viola, que é mais que um compromisso. Companheiro, desconfia, não se trata de opção. Esse estilo está no sangue, herança de geração. Eu dou risada disso tudo que eu vejo. Os Mauricio querendo ser sertanejo. Cowboy babalu, você não aguenta a empreitada. Porque põe em pasto estranho, deita em berra igual vaca. Eu dou risada disso tudo que eu vejo. Os Mauricio querendo ser sertanejo. Cowboy babalu, você não aguenta a empreitada. Porque põe em pasto estranho, tem que berrar igual vaca. Aô, de Pontes e Lacerda, Romário e Ricardo aqui no Revista Sertaneja. Você está cantando essa música, Cowboy Babalu, como é que é o negócio? Cowboy Babalu, velho. Não fuma paieiro, só cigarrinho de menta. Fica entreverando, achando que é peão, né? Aí bebe Smirnoff achando que é pinga. Assim Smirnoff, né? Caipe saquê, né? Como é que é? Aquelas caipe saquê de morango. Passa Nutella em vez de banha de porco no pão, né? Rapaz, se eu só ouvi falar desses treinos, não conheço ainda não. Tem o um vídeo aí, a gente vai ver se consegue colocar ali o caboclo pegar na manteiga da roça, filho. O cato nisso, ele tira do osso, do boi, o tutano assim, ó, passa no pão e manda pra tripa ali, é boiadeiro. Falando nisso aqui, eu lembrei de uma piada, rapaz. Vamos faturar? Quer piada depois ou agora? Vamos agora, rapidão. Diz que o cara foi fazer um teste de fertilidade, ele e a esposa chegaram lá, fizeram aquele teste e tal. E na hora de pegar os exames, a enfermeira veio e entregou o envelope, o cara rapidão olhou, tava lá escrito assim, no dele, né? SSPM. E o da esposa tava só um N. Ele olhou e falou, tá aí, ó. O seu tá escrito, esse N quer dizer não. O meu tá SSPM. São saudável, puro e macho. A enfermeira falou, não, não, senhor. O da sua esposa, esse N quer dizer normal. Esse SSPM do seu quer dizer, só serve pra mijar. Vamos pro intervalo. Vamos faturar. Só pra molhar a botina, meu filho.